Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: a suavidade consegue esculpir. Em nossos dias, na análise do nosso comportamento, das nossas ações, lembremos sempre da delicadeza da água moldando as rochas através dos tempos. Somente com suavidade, paciência, calma, conseguiremos esculpir o nosso íntimo, realizando a reforma de nossas almas com o objetivo de encontrar a felicidade. Somente com a suavidade, paciência, a calma, conseguimos esculpir o nosso mundo, realizando sua modificação para melhor. O martelo que destrói está nas críticas cruéis, nas palavras grosseiras que saem das nossas bocas e ferem a autoestima das pessoas à nossa volta. Enquanto a doçura da água está nos conselhos edificantes, na atenção e paciência com que ouvimos alguém, nas palavras de estímulo, no elogio animador, o martelo destruidor está no acúmulo da culpa em nossos corações, na alta exigência desequilibrada, na falta de amor próprio. A docilidade da água está na compreensão de nossas dificuldades, no auto-perdão e na disposição constante para corrigirmos os nossos erros. Procuremos conquistar a paciência e a tranquilidade, certos de que são virtudes dinâmicas que nos fazem seres pacíficos. Não foi o martelo que deixou perfeitas as pedras, mas a água com a sua doçura, a sua dança e a sua canção. Onde a dureza só faz destruir, a suavidade consegue esculpir. A suavidade, a delicadeza são o amor expresso nas pequenas coisas, nos gestos aparentemente simples, mas que revelam nossa preocupação com o próximo. Que nós possamos refletir sobre isso, né? E para que nós nos tornemos pessoas mais doces, em nosso dia a dia, principalmente na nossa família, com aqueles com quem convivemos, que muitas vezes acabamos assim extrapolando as nossas exigências, né? Então que nós possamos refletir sobre isso, que é muito mais fácil ser doce, compreensivo, do que ser exigente, mesmo porque nós sofremos demais quando exigimos. Então, encerramos aqui a nossa reflexão de hoje. Um beijinho no coração de cada um. Amo vocês. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.